Onde ele tá? Tá duto? Na boca do duto. Tá lá então, um só. E o tá na quebrada, pega a quebrada, pega a quebrada, tá na quebrada aí. Então. Ah, tá reto. Boa, vai. Tem arma aí, direita. Boa, mano. Aí. Barreto, reto. Partiu os dois. Outro reto. Caixa, reto. Um tiro, um tiro. Tá reto, tô dentro da B aqui. Tá aqui também. Tá lá. Calma aí. Onde ele tá? Não deixei, passou bomb. Não tá plantando, subiu o get ali no respawn. Ele tá muito red, certeza. Ele tá lá na quina, tá lá em cima marcando você, passando pra direita, passou pra direita, direita em cima. Boa, boa. Fez 3 tiros dele. Caralho. Bora. Mano, vamos matar o B2. Vai. Peguei. Só vou tiro. Tá mandando pra fora. Boa. Pô, vocês dois morreram pro sniper aí, pai. Não, eu. Correu o bomb, pegou. 4-2, tudo. Correu, lixeiro, correu bravo, tô bravo. Barreto. Ah. É, deu dois. Dois spawn. Deu um tiro no spin. Dois. Aqui é maneiro, só. Mais um. Comeu aqui, ó. Peguei. Direito. Correu, peguei também. Pode acelerar aí. Tem um duto comigo aqui. Tá. Duto comigo. Peguei. Tá. Vou fazer nade no carro. Tirei de carro. Tem um cara aqui em cima de mim. Passou. Ele passou. Escada, respawn. Tá reto. Planta aqui. Boa assistência. Peguei sniper. ZZ, vou fazer nade, eu fiz outra nade, outro. Aí, pronto, isso aí, um de cada vez. Mano, tá em cima aí, esse tá em cima. Tô plantando, dá o cover aí. Planta aí. Tô dando ímpio. Respawn deles é meu. Aqui, pega a caixa. Se eu fazer nade, calma. Comeu, calma. Matou. Faz aí. Nossa, ele entrou na cara dele, matou. Os caras tá ruxando. Eu vou descer. Barreto tá red. Respawn com red. Tem um barril ainda. Comendo respawn. Plantou no amarelo? A gente teve um barra de passo, né? Tem aqui, faz. Defusando. Calma. Que merda que eu fiz, velho? Os dois. Mais um. Boa, show, tchau, tomando.